Ai, showmate cabeça esse caranguejo. Tá, tem. Tá, tem algumas coisas. Que esse pintor hoje aqui? Fazer um. Que isso aqui? Eu vou pegar. Você conectou a mão roxa. Serve para conectar os detectores roxos para detectar as portas. Já pode. Hum, então vamos ver. Vamos conectar. Tá. Que passa por poste por poste. Tá, tá. Muito criativo. Olha que legal. Tá. Ué, que fumaça vermelha é essa? Ué, cadê o meu Square Pack? Tá? Ai, que é isso? Tu, Não, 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 Fábio. Ai, foi só um pesadelo. Bom dia. Não ouvi do bom dia. Ouvi do bom dia. Hum. Entendi. Da mão do elevador. Da casa dos pesadelos. Eu vou te matar. Vai, elevador. Sobe! Vamos subir. Sobe. Não. Esse gás vermelho. Uma máscara. Agora eu consigo ir dos gás vermelhos sem computações. Eu cheguei. Oh, oh.
Oh, o painel verde. Vamos trocar. Coloca energia verde. Abre a porta. Esse botão faz. Pip. Só foi queimado. Eita. Epa. Foi queimado. Oi. Oi. Você, eu vou ir com ajuda você. Ajuda. Então, eu sei, não vou atacar. Eu vou certamente ir aqui junto. Bora. Chegamos. Mas que é isso ali? Agora foge de mim. Vou fugir. Eita, uma baleia. O que é isso? Uma mão? Ai, ai, ai. Essa mão amarela faz. Quebre parede para usar. Ah, quebrou mesmo. Corre. Ai, meu Deus do céu. Vamos fugir dessa fábrica. Agora você não vai fugir. Agora não. Eita, agora não. Ó, que merda, o Azaré fugiu.